papai. Peppa Pig. Os dias antigos. A Suzy veio para brincar na casa da Peppa. Olá, Suzy! Olá, Peppa! Eu tenho uma coisa para te mostrar. Olha só aqui. O que é isso? É uma fotografia, Peppa. Quem você acha que é? É um bebê ovelha! Sou eu! Você não é bebê! É uma foto antiga, de quando eu era bebê! Não seja boba, Suzy! Nos velhos tempos, você também era um bebê, Peppa! Não, eu não era! Era sim! Você pergunta pra sua mãe! A mamãe Pig está trabalhando em seu computador. Mamãe! O que foi, amor? A Suzy está falando um montão de bobeira. Não, eu não estou. A senhora acredita que ela disse que nos dias antigos eu era um bebê. E você era, Peppa. Olha, eu tenho algumas fotos aqui no computador. Quem você acha que é essa? O bebê Alexander. O bebê Alexander é o primo da Peppa. Não, essa é você quando era bebê, Peppa. Bebê Peppa. Meninas, vocês estão se divertindo. Olha aqui, papai. Essa é uma foto de quando eu era um bebê, viu? Eu me lembro muito bem, Peppa. Essa foto foi tirada no primeiro dia nessa casa. O que quer dizer? Quando você era pequena, nós mudamos para essa casa. Nós trouxemos todas as nossas coisas em cima do nosso carro. A mãe Pig colocou alguns quadros. Papai Pig colocou uma prateleira. E vovô Pig fez pra gente um belo jardim de flores. Onde o belo jardim de flores do vovô Pig está agora? O papai Pig cuidou dele. O nosso solo não é muito bom para flores. Oh. E além disso, você precisava de um lugar para brincar. Você e a Suzy adoravam brincar no jardim. A Suzy era minha amiga nos tempos antigos? Sim, você e Suzy sempre foram melhores amigas. Então, antigamente, eu e a Suzy pulávamos para cima e para baixo nas poças de lama? Não, Peppa. Vocês ainda eram bebês. Vocês ainda não andavam. O que a gente fazia? Vocês choravam? Arrotavam? E riam? Nós éramos bebês! Bebê Suzy! Bebê Peppa! Gugu Dada! Gugu Dada! Depois vocês viraram criancinhas. E onde estava o George? Ele ainda era um bebê na minha barriga. É? Você estava na minha barriga, George. O senhor tem um barrigão, papai. Por acaso tem um bebê dentro da sua barriga? Não, Peppa. Essa barriga é puro músculo. E então o George nasceu. Gugu Dada. E vovó e vovô deram ao George um presente especial. Adivinhem o quê? Senhor Dinossauro. Isso mesmo. E você e a Suzy estavam correndo e pulando por aí. Então, um dia, você viu uma coisa incrível. Poxa de lama. Peppa, quando você pula em poças de lama, você precisa usar suas botas. Você adorava pular em poças de lama. E eu ainda adoro! Vamos tirar uma foto agora. Peppa adora pular para cima e para baixo nas poças de lama. A Peppa sempre adorou pular para cima e para baixo nas poças de lama. A noite barulhenta. A família da Peppa vai dormir na casa da prima Chloe. Olá, pessoal! Olá! Vocês devem estar cansados após a longa viagem. Sim, dormir mais cedo seria muito bom. Primeiro, vamos colocar o bebê Alexander na cama.
ser o quarto do bebê Alexander. Alexander gosta de barulho. Isso faz dormir. Todos nós gostamos de barulho aqui em casa. Somos uma família barulhenta. Peppa, George, vocês vão ficar no meu quarto essa noite. Ah, que bom! A Peppa e o George estão animados para dormir no quarto da prima Chloe. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Todos estão deitados em suas camas, dormindo. O bebê Alexander está acordado. A Peppa e o George estão acordados. Ué, que barulho é esse? É só um aspirador de pó. Por que está aspirando pó à noite? Não estamos incomodando vocês, estamos? O quê? Não! Descobrimos que o barulho é o melhor jeito do bebê Alexander voltar a dormir. Ele gosta de barulho. Somos uma família barulhenta. Todos estão de volta em suas camas, dormindo. O bebê Alexander está acordado. Por que a tia Pig está tocando trompete? Para colocar o bebê Alexander para dormir, quanto mais barulho tiver, melhor. Por acaso existe outra forma sem ser com barulho? Nós achamos que o barulho é a melhor forma. Quando o George era um bebê, a gente o colocava no carrinho e andava em volta da casa. E isso sempre o fez dormir. Mas que estranho. Mas sem barulhos altos? Isso mesmo. Quantas vezes em volta da casa, Mamãe Pig? 3 vezes? 50 vezes. Papai Pig está empurrando o bebê Alexander em volta da casa. 50 vezes. Bom... O bebê Alexander está dormindo. Você pode me deixar voltar? Eu só vou ligar o alarme. Ligar o alarme de volta. Peppa, o que está fazendo acordada? Não consigo dormir, papai. Está uma noite muito barulhenta. Tudo bem, Peppa. Vou levar você de volta para a cama. Agora... Em qual quarto você está dormindo? Pare, papai. É o quarto do bebê Alexander. A luz acordou o bebê Alexander. Está tudo bem. Eu tenho aspirador de pó. Eu tenho trompete. Parem, parem. Eu me lembrei de outra maneira tranquila de fazer o George dormir. Ah, claro. A gente andava de carro com ele. Eu vou pegar o carro. Não se esqueça do alarme. O Papai Pig disparou o alarme da Casa Barulhenta. A Casa Barulhenta acordou todo mundo. É a Dona Coelha em seu helicóptero de resgate. Estão todos bem e seguros aí embaixo? Eu ouvi o alarme. Sim, obrigado! Tudo bem, adeus. Todo esse barulho fez o nosso bebê Alexander dormir. Ele realmente está dormindo agora. Tudo graças ao meu papai barulhento. Muito bem, Papai Pig. A gente devia ficar aqui com você mais vezes. Vovô Pig vai fazer uma caçada aos ovos de chocolate. Todos estão prontos? Não, vovô. O Fred ainda não chegou. Olá, pessoal! Olá, Fred! Olá, senhor Raposo. O senhor vai ficar? Bem que eu queria. Eu amava caçar ovos quando era um raposinho. Te vejo mais tarde. Agora, estamos todos prontos para a caça aos ovos? Sim, Vovô Pig!
Tem muitos ovos de chocolate escondidos no meu jardim. Vocês têm que encontrá-los. Fácil! Mas tenham cuidado para não pisarem nas minhas plantinhas. Oh, é tão emocionante na primavera ver essas plantas bebês começarem a crescer. Nós prometemos ser cuidadosos, vovô. Muito bem! Vamos lá, então! A caça aos ovos de chocolate do vovô Pig já começou. Tem tempo para uma xícara de chá, vovô Pig? Ah, tenho. Eles vão levar muito tempo para encontrar os ovos. Eu escondi muito bem. Aqui está um ovo. A Peppa encontrou um ovo de chocolate dentro do vaso de planta. Eu achei outro! A Rebeca encontrou um ovo de chocolate escondido debaixo de um arbusto de folhas. Viva! Um ovo pra mim! A Emily encontrou um ovo de chocolate nos galhos da árvore. Acho que eu consigo sentir o cheiro do chocolate. O Fred Raposo tem um sentido do olfato muito bom. Sim! O Fred encontrou um ovo de chocolate no meio do bebedouro. De chocolate. Foi muito divertido. Mas também foi muito fácil. Mas não foi fácil para os pequenos. George, Richard e Edmond não encontraram nenhum ovo. Eu queria saber onde os outros ovos estão. Chocolate! Ah, Edmond, eu acho que tem alguma coisa atrás da sua orelha. Todos encontraram ovos de chocolate. O que vamos fazer agora, vovô Pig? Comer os ovos, é claro. Olá, crianças! Vovô, vovô, nós achamos todos os ovos de chocolate. Onde eles estão? Não consigo ver nenhum ovo. Estão na nossa barriga. E em volta da boca. Vovô Pig escondeu bem os ovos? Não. Nós que somos grandes encontramos facilmente. Mas os pequenos precisaram de ajuda. O George, o Richard e o Edmond não gostam de ser pequenininhos. Não se preocupem. Logo não serão os menores do jardim. Oh, sim. Os pequenos bebês. É tão emocionante. Vovó, sabia que o vovô já nos contou sobre as plantas bebês? Mas isso não é tão emocionante. Nós não estamos falando sobre as plantas bebês, Peppa. Ah, então estão falando sobre o quê? Vamos lá ver Jemima, Vanessa, Sarah e Neville. São as galinhas. Sim, e elas têm ovos também. Nós podemos comê-los? Não, Fred. Esses ovos estão prestes a eclodir. Oh, chegamos na hora. Os bebês estão eclodindo. Oh, peixinhos! Agora que os filhotes nasceram, estamos mesmo na primavera. Amigos, vamos fingir ser pintinhos? Piu, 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 piu. Eu sou pintinho, piu, piu, piu. Pego a comida com meu bico, bico, bico. Sou amarelinho, minha cama é de palha. Pulo pra cima e pra baixo e canto piu, piu, piu. O aniversário de Edmund, elefante. Senhor Zebra, o carteiro, está entregando uma carta na casa da Peppa. Ah, olhem! Alguém mandou um convite para a festa. Deve ser pra mim, mamãe. Aqui diz, para George Pig, de Edmond Elefante. Por favor, venha à minha festa. Mamãe, não está escrito George e Peppa também? Não, só George. Não queria mesmo ir a uma festa de bebê de jeito nenhum. Alô? Ah, é pra você, Peppa. É a Emily Elefante. Alô? Olá, Peppa. Você não quer vir na festa do Edmond como minha amiga? Ah, sim, por favor. A minha mãe quer que a gente ajude com os pequenininhos. Ajudar? Sim, eu posso ajudar. Danny e Suzy vão ajudar a gente também. Ah, que bom!
Todos estão aqui para a festa de Edmund. Oh, os ajudantes estão aqui. Olá, senhor elefante. Vamos começar com a festa. Quem quer brincar de estátua musical? Eu! Vejam o que devem fazer. Dança enquanto a música estiver tocando. Mas quando a música parar, congelem como estátua. Preparar, apontar, vai! Vamos lá, pessoal, dançando! Essa ainda está piscando. Você está fora. Olhos, ouvidos, boca... Está se mexendo. Você está fora, sai! Richard e Edmond estão fora. Então aqui está a grande vencedora. Lindo! Você ganha uma medalha. É feita de ouro de plástico de verdade. Mamãe, a brincadeira da estátua musical acabou. Está bem. Agora é hora de passar o pacote. Quando a música tocar, passe em volta o pacote. Quando a música parar... Tire o papel do pacote, tá bom? Preparar, apontar e vai! George, faça logo isso! Edmund conseguiu uma medalha. Vai logo, Richard. É só você tirar o papel. Richard conseguiu uma medalha. George conseguiu uma medalha. Passa o pacote. Ah, puxa, George não está passando o pacote. Não, George, dá pra ela. É da Zazá. Edmund venceu! Mamãe, a brincadeira de passar o pacote acabou. Ah, está bem. Agora é hora de comer. Viva! Ah, os ajudantes sentaram em todas as cadeiras. Lembrem-se, essa é a festa do Edmund. Os ajudantes poderão comer depois dos pequenos. Ah, sim! Nós somos os ajudantes. Suco, por favor. Me dá gelatina. Gelatina, gelatina. Suco, por favor. Feliz aniversário, Edmond. Feliz aniversário, Edmond. A festa chegou ao fim. Obrigada pela ajuda. Vocês trabalharam muito duro. Sim. Não é fácil cuidar de crianças pequenas. Ai, eu prefiro me deitar. Eu preciso de férias. Hora de dormir. Está quase na hora de dormir. A Peppa e o George estão acabando de jantar. Papai. Oh, desculpe, eu estou cansado. Foi um longo dia. O George e eu não estamos com sono. Podemos brincar no jardim? Mas está quase na hora de dormir. Será que podemos brincar lá fora só um pouquinho? Por favor, mamãe. Por favor, papai. Está bem. Mas devem entrar quando for hora do banho. Eu não sei de onde tiram tanta energia. A Peppa e o George estão brincando um pouco antes de irem dormir. Olha, George! Muitas poças de lama! A Peppa e o George estão de bota. Eles vão ficar pulando em poça de lama. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. O George adora ficar pulando em poça de lama. Olha! A maior poça do mundo! Mas que poça enorme! Peppa, George, hora do banho.
Papai, mamãe, nós achamos a maior poça de lama do mundo. Estou vendo, Peppa. Agora pro banho. Ah, não podemos brincar só mais um pouquinho? Não, está na hora do banho. Você e o George estão com sono? Não, papai. Não estamos nem um pouquinho com sono. A Peppa e o George podem não estar com sono, mas eu estou. Eu também. Antes de dormirem, a Peppa e o George tomam banho. A Peppa gosta de brincar com água. O George gosta de brincar com água. A Peppa e o George gostam de brincar com água. Chega de brincar com a água. Vocês têm que se secar e colocar o pijama. Ah, não podemos ficar no banho só mais um pouquinho? O banho já terminou. Agora é hora de escovar os dentes. Antes de dormirem, a Peppa e o George escovam os dentes. Já está bom. Chega de escovar. Vamos para a cama. Ah, acho que nós temos que escovar mais os dentes. Quando estiverem na cama, papai vai ler uma história para vocês. Viva! A Peppa e o George gostam de histórias. Quando a Peppa vai dormir, ela sempre coloca o Ted junto dela. Quando o George vai dormir, ele sempre coloca o Senhor Dinossauro junto dele. Vocês estão com sono agora? Não, papai! Precisamos ouvir muitas histórias. O papai só vai ler uma história. Que livro vocês querem? O livro do Macaco Vermelho. Está bem, eu vou ler o livro do Macaco Vermelho. A Peppa e o George gostam do livro do Macaco Vermelho. Era uma vez... Desculpa, papai. Era uma vez um macaco vermelho. E esse macaco vermelho tomou um banho e escovou os dentes. E ele foi para a cama e logo estava dormindo. Boa noite, macaco. A Peppa e o George estão dormindo. Boa noite, Peppa e George. Durmam bem. Agora que a Peppa e o George estão dormindo, a mamãe e o papai vão assistir um pouco de televisão. E agora chegou a hora do incrível Senhor Batata. Eu estava louco para ver este programa. Ele está sempre pronto para entrar em ação. Ele corre. Ele pula. Ele nunca dorme. Está na hora da Peppa e do George dormirem. Parece que também está na hora da mamãe e do papai dormirem. O temporal. Está um lindo dia de sol. A Peppa e o George estão fazendo um piquenique. Tome um pouco de suco de laranja, Ted. Como é que se diz? Muito obrigado, Peppa. Não seja por isso, Ted. Tome um pouco de suco de laranja, Senhor Dinossauro. Então, como é que se diz? Não seja por isso, Senhor Dinossauro. O Ted e o Senhor Dinossauro querem um biscoito? Não estamos com muita fome. A Peppa e o George podem comer os biscoitos. Obrigada, Ted. Que barulho estranho é esse? Peppa! George! Depressa! Venham pra casa! Mamãe, eu ouvi um barulho muito estranho. Foi um trovão, Peppa. Isso quer dizer que vai haver uma tempestade com muita chuva. Depressa! Entrem antes de começar a chover! Não precisam ter medo. A chuva ainda está muito longe. O céu está ficando cada vez mais escuro. Vai haver uma tempestade. Peppa, George, trouxeram todos os seus brinquedos do jardim? Dinossauro. Ótimo, o senhor dinossauro está a salvo. O Ted! Eu deixei o Ted no jardim, ele vai se molhar! Não se preocupe, Peppa. O papai vai resgatar o Ted. Papai, é melhor se apressar, porque já vai começar a chover. Eu sei tudo sobre tempestades.
Ainda vai demorar a chover. Como eu disse, vai demorar para começar a chover. Coitado do meu Ted, está encharcado. É, coitado. Vamos secar ele. Coitadinho. Prontinho, Ted. Agora está seco. Mas e o coitado do papai aqui? Também estou encharcado. Ah, desculpe, papai. Vamos secar você. Prontinho, papai. Está sequinho. Está chovendo dentro de casa. O chão está ficando molhado. Ah, puxa. O que nós podemos fazer? Não se preocupe. O papai está usando um balde para pegar os pingos. Muito bem, papai. Fácil, fácil. Hã? Outra? Depressa, ache mais alguma coisa para pegar a água. Muito bem, Peppa. Fácil, fácil. Mamãe, o barulho do trovão está muito alto. Está tudo bem, crianças. Não tenham medo. Vamos contar entre cada clarão e barulho. Quanto mais tempo contarmos, mais longe estará a tempestade. Um, dois, três... Foi três. Um, dois, três, quatro, cinco. Foi no cinco. A tempestade está indo embora. A tempestade já acabou. Viva! A tempestade encheu o jardim de poças de lama. A Peppa adora pular em poças de lama. Todos adoram pular em poças de lama. Eu adoro tempestades. Elas fazem poças de lama. Plish, plash, plish, plash. Um dia muito quente. O sol está brilhando. Está fazendo um dia muito quente. Que dia quente e adorável. A Peppa e o George estão calçando suas botas. Eles vão pular em poças de lama. Eu adoro poças de lama. Hã? Puxa, o sol está tão quente que as poças secaram. Mamãe, papai, todas as poças estão secas e não podemos pular nelas. Deixa pra lá, Peppa. Está tão quente que vocês podem ir brincar na piscininha. Sim, a piscininha. Antes, vocês têm que vestir a roupa de banho. Sim, mamãe. A Peppa e o George estão vestidos com suas roupas de banho. A mamãe está vestida com sua roupa de banho. E o papai está vestido com a sua roupa de banho. Como está muito quente, precisam do protetor. É muito grudento. Ierca. Quanto barulho por nada. É, hoje todos precisamos do protetor. Oh. Venha, George. Vamos inflar esta piscininha. O papai está inflando a piscininha. Fácil, fácil. A Peppa segura a mangueira e a mamãe abre a torneira. Cadê a água? A Peppa e o George adoram sua piscininha. Sorvete! Sorvete! A dona Coelha, sorveteira!
sorvete! Nos dias muito quentes, a Dona Coelha vende sorvete. Mamãe, papai, o George e eu podemos tomar um sorvete? Por que não? O dia hoje está mesmo muito quente. Viva! Por favor, eu também quero um. Todos gostam de sorvete. Olá, Mamãe Pig, Peppa e George. Olá, Dona Coelha. Que sorvete vocês querem? Quero uma casquinha, por favor, Dona Coelha. Mas é claro, Peppa. Obrigada. Ah, e o mesmo para mim e para o papai, por favor. E o jovem senhor George, o que quer? Dinossauro. Um dinossauro? George, bobinho. O George sempre fala dinossauro para tudo. Ora, mas acontece que eu tenho um picolé em forma de dinossauro. Dinossauro. Uar. George, é melhor tomar ele antes que derreta. Dinossauro! O George adorou tanto seu picolé de dinossauro que ele não quer tomá-lo. Obrigada, Dona Coelha. Aproveitem o dia. George, eu acho melhor tomar seu picolé antes que ele derreta ou... caia no chão. Puxa, o picolé de dinossauro do George derreteu e caiu no chão. Deixa pra lá, George. Divida esse sorvete com o papai. Ele não vai se importar. Está tão quente que o papai caiu no sono. Ele parece estar com calor. Vamos jogar água no papai para refrescar ele. Boa ideia, Peppa. O que houve? Estava todo vermelho e quente, papai. Então jogamos água em você. Oh, entendi. Obrigado, Peppa. Olha, as poças voltaram. Depressa, George, vamos pegar as botas. A Peppa e o George estão calçando suas botas. A Peppa e o George gostam do dia quente. Mas o que eles mais gostam é de ficar pulando em poças de lama. A Peppa e seus amigos estão na escolinha. Eles estão vestindo roupas de diferentes países. Hoje é o Dia Internacional, quando nós celebramos todos os países do mundo. Viva! A Peppa está vestida como a França. Eu sou a França. O George é a Rússia. Pedro, os Estados Unidos. Iha! A Zoe é o Japão. Konnichiwa! A Suzy é a Holanda. Os países do mundo fazem. Eles cantam juntos a canção da harmonia. Viva! Viva! Eu gosto de cantar. Eu também. Todos vocês lembram da letra? Sim, Madame Gazela. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia. E mais tarde, nós vamos cantar para todas as mamães e papais. É hora do recreio. Divirtam-se e brinquem todos juntos. Todas as crianças estão brincando no parquinho. O Reino Unido está no escorregador. A França e a Suíça estão nos balanços. A Alemanha está brincando de amarelinha. Um, dois, três... Estados Unidos, Rússia, Espanha e Grécia estão na caixa de areia. Estão fazendo um grande castelo de areia. Iha! Aqui está a Holanda e Japão. Agora é a nossa vez na caixa de areia. Por quê? Porque vocês tiveram a vez de vocês. Vocês podem brincar no escorrega agora. Mas nós queremos brincar aqui. Puxa vida, não há espaço suficiente na caixa de areia para mais de 4 países. O que está acontecendo? Agora é a nossa vez na caixa de areia. Mas nós estávamos aqui primeiro. A Suzy está sendo um pouco mandona. O George começou, tá? Deixa o George em paz. Ele é pequeno, Suzy. Alô, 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 alô? Mas que barulheira toda é essa aqui, hein? Né? Eles estão querendo nos empurrar para fora da caixa de areia. Não, não estamos!
estamos. Sim, estão. O George começou. Estão, sim. Puxa vida, os países do mundo não estão brincando muito bem juntos. Paz e harmonia no mundo. Oh, que barulho é esse? Oh, não. Os países estão brigando. Nós queremos brincar também. Só vocês brincam. Nós podemos, sim. Isso não é justo. Não, não é. Eu não queremos brincar aqui. Vamos brincar. Pare de discutir. Suzy, você está sempre dizendo às pessoas o que fazer. Não, eu não estou. Ela sempre faz isso. Crianças, crianças. O que aconteceu? Estados Unidos, Rússia, Espanha e Grécia não compartilham a caixa de areia. A Holanda está sendo mandona. Você que gosta de mandar. Já é o bastante. É assim que acham que os países do mundo se comportam? Ah, não é? É claro que não. Desculpa, Dona Gazela. Olá. Todos os pais chegaram. Como está indo o Dia Internacional? É... não muito ruim. Excelente. Lindo. Nós agora vamos cantar a canção da harmonia. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia. Essa foi uma maravilhosa manifestação de união. A Peppa e seus amigos adoram cantar juntos em harmonia. Todos os países do mundo adoram cantar juntos em harmonia. Criaturas pequenas. A Peppa e o George estão ajudando o vovô a colher verduras. Peppa, aqui tem uma alface. Obrigada, vovô. Oh, que é isso? Nossa, vovó, olha, tem um monstro horrível aí. Monstro. Ah, Peppa, não é um monstro, é só um caracol. Ah, pra onde ele foi? Ele se escondeu na concha dele. Ele mora aí? É, sim, é a casa dele. Olha, está saindo de novo. Olá, senhor caracol. Vovô, o senhor caracol tem cama na casa dele? Não, não, não tem não, Peppa. Se eu fosse um caracol, eu teria uma cama, uma mesa, uma cadeira, geladeira e teria também televisão. Vovô, o que os caracóis comem? Bem, normalmente comem minhas verduras. Ei, pare com isso, seu maroto. Vovô, o George e eu queremos brincar de caracol maroto. Estas cestas aqui podem ser a concha de vocês. Pronto, agora parecem dois caracóis marotos. Eu vou comer toda a alface que tem na sua horta, vovô. Não, não, larguem minhas alfaces, seus caracóis marotos. E quando o vovô for gritar comigo, eu me escondo na minha casinha. Todos os amigos da Peppa estão aqui. Olá, vovô Pig. Olá, Suzy. Você veio brincar com a Peppa e o George? Vim. Acontece que eu não sei onde eles estão. Eu estou aqui sozinho com esses dois caracóis marotos. Nós somos caracóis marotos. Nós somos caracóis marotos. Estávamos fingindo que éramos caracóis. Podemos ser caracóis também? Acho que não tenho cestas suficientes para todos vocês. Mas vocês podem ser outra coisa. Podem ser alguma coisa do jardim. Cenoura? A Rebeca adora cenoura. Não, Rebeca, cenoura não. Venham aqui. Que barulho é esse, vovô? Está vindo daquela casinha. Vovô, por que aquela casa de boneca está fazendo um barulho estranho? Não é casa de boneca, Peppa. É uma casa de abelha. Se chama colmeia. Olha uma abelha aqui, pertinho.
que ela está fazendo? Ela está tirando o néctar da flor. Depois, ela voa de volta para a colmeia e transforma o néctar em mel. Eu gosto de mel. Vamos fingir que somos abelhas? É, vamos ser abelhas. Mas que abelhas ativas! É, somos abelhas ativas. Agora, vamos voar para nossa colmeia para fazer mel. Puxa vida, mas o que temos aqui? Vovó, somos abelhas ativas. Ah, será que as abelhas querem uma torrada? Sim, por favor. E o que vocês querem na torrada? Mel! Mas que sorte, foi isso que eu preparei. Mel e torrada. Viva! Eu gosto de ser abelha porque elas comem muito mel e é delicioso. Eu gosto de ser um caracol porque assim eu posso comer as verduras do vovô. O quê? Sua marotinha! Caça o tesouro! A vovó e o vovô estão preparando uma caça ao tesouro para Peppa e o George. A vovó está desenhando o mapa do tesouro. O vovô está enterrando o tesouro num lugar secreto no jardim. Vovô Pig! Já acabou! A Peppa e o George vão chegar! Não precisa se preocupar, querida vovó. A Peppa e sua família chegaram. Depressa, vovô! Eles chegaram! Oh, quase pronto! Oh. O vovô acabou bem a tempo. Vovó! Chegamos! Bobó! Olá, meus queridinhos! Oi, vovó! Bobó! Salve, salve, meus marujos! Peppa, George, preparamos uma caça ao tesouro. Em algum lugar do jardim, há um tesouro enterrado. Uau! Um tesouro! Onde ele está? Oh, vocês têm que procurar. Tome o mapa do tesouro, Peppa. E George pode usar o meu chapéu de pirata. Salve, salve, Capitão George! Ler mapa é um pouco difícil. Papai, pode me ajudar? É claro, Peppa. Eu sou muito bom com mapas. É um pouco difícil mesmo. Papai Pig está segurando o mapa de cabeça para baixo. É, foi o que eu pensei. É fácil! A cruz vermelha mostra onde está o tesouro. Mas onde estão essas duas macieiras? Eu não sei. Querem uma pista? Queremos. A primeira pista está numa garrafa. Mas onde está a garrafa? Estou vendo! A Peppa achou a primeira pista. Uma mensagem numa garrafa. Olha, pessoal, é a garrafa! Muito bem, Peppa. Vamos ver o que diz a mensagem. Oh, é uma mensagem de um pirata. Mamãe, pode ler a mensagem do pirata? Esse pirata tem uma letra muito ruim. Eu acho que a letra do pirata é ótima. Não, eu não consigo entender. O que o pirata escreveu está bem claro. Siga as setas. Siga as setas? O George achou a segunda pista. Gravetos em formato de seta. Olha, elas apontam para lá. A Peppa e o George estão seguindo as setas. Olha, George, uma chave. A Peppa achou a próxima pista. Uma chave. Muito bem, Peppa. Agora só tem que achar o baú do tesouro e abrir com a chave. Mas não tem mais pista. Por que não olha para o mapa de novo? Olha, Peppa, tem duas macieiras no mapa. Aqui tem uma macieira. E aqui tem outra macieira. Então o tesouro deve estar aqui. Vamos cavar um pouco. Puxa vida,
Parece que não tem nada aqui. Esperem! Tem alguma coisa aqui. Uau! O tesouro! Veja! Muito bem, muito bem! Eu tenho a chave para abrir. Nossa, eu nem acredito. Moedas de ouro devem valer uma fortuna. É melhor do que isso. Elas não são moedas de ouro. São moedas de chocolate. E tem moeda de chocolate para todos. Viva! A Peppa e o George adoram moedas de chocolate. Todos adoram moedas de chocolate. Vovó! Vovó! Para mim, esta foi a melhor caça ao tesouro. Pedro está atrasado. A escolinha da Peppa vai num passeio ao museu. Oh, puxa vida, o Pedro não está aqui. Eu aposto que ele ainda está de pijama. O Pedro está dormindo em sua caminha. Pedro gosta de dormir. Pedro! Pedro, acorde! Vai se atrasar para o passeio da escola. Tudo bem, mamãe. Vamos, Pedro! Não queremos perder o ônibus. O ônibus ainda está esperando pelo Pedro. Nós não podemos esperar mais. O museu já está fechando. Tudo bem, vamos lá! Ninguém aqui. Talvez esteja cedo. Não, Pedro. Nós perdemos o ônibus. Ah. Eu já sei. Vamos atrás dele. Pedro sempre se atrasa, né, Suzy? Olha! Tem um carro perseguindo a gente. Ah! Olá, senhora Bonnie. Pare o ônibus. Pedro está aqui. Desculpe, Madame Gazela. É que eu perdi a hora. Oh, Pedro! Você gosta muito de dormir. Sim, Madame Gazela. Para o museu! Nada pode nos deter agora. Madame Gazela, eu preciso ir ao banheiro. Eu também. E eu? Eu também. Essa é a oficina do Vovô Cão. O que vai ser? Vai ser gasolina ou diesel? Banheiro, por favor! Você tem certeza de que não quer nenhuma gasolina? Não, ainda não fomos a nenhum lugar. Bem, próxima parada, o museu. Oh, onde está o Pedro? Bomba de gasolina. Muito interessante. Oh, venha logo, Pedro. Tchau! Eu espero que a gente chegue ao museu antes dele fechar. Aqui está o museu. Senhor Coelho está fechando por hoje. Olá, senhor Coelho. Gostaríamos de visitar o museu, por favor. Nós já estamos fechando, mas eu posso dar a você um passeio rápido. Essa é a sala do rei e da rainha, cheia de coisas velhas. Muito interessante. Aqui estão os dinossauros gigantes. Tudo muito bonito. Puxa, que incrível! Espaço, foguetes e tudo isso. Uau! E por essa porta é o lugar mais incrível de todos. É o fantástico mundo em que vocês vivem. Obrigada, senhor Coelho. Foi um prazer. Adeus. Bom, é hora de ir, crianças. Onde está o Pedro? Oh, Pedro! Um molusco. Muito interessante. Venha, Pedro, senão perderemos o ônibus. Onde está todo mundo? O ônibus partiu. Ah, não se preocupe. A dona Coelha vai perceber que ela nos deixou para trás. Bong, bing, bong, bing, bong, bing. Bing, bong, bing, bong, bing. Todos juntos agora. Bong, bing, bong. Ninguém notou que estão faltando a Madame Gazela e o Pedro. Oh, perderam o ônibus? Senhor Coelho, eu sou uma professora e preciso do seu carro. Pronto, Pedro. Nós vamos pegar um atalho. Olá, Pato. A
Madame Gazela e o Pedro chegaram de volta à escolinha. Onde está o ônibus? Talvez esteja cedo demais. É, Pedro. Pela primeira vez, você chegou cedo. Uau! Pedro chegou cedo. Sim. E vocês, atrasados, retardatários? O Pedro gosta de chegar cedo. Todos gostam de chegar cedo. A Peppa e seus amigos estão na escolinha. Crianças, hoje temos um convidado muito especial. Avô Coelho está aqui para falar sobre foguetes espaciais. Foguete! O George adora foguetes espaciais. Olá, todo mundo! O avô Coelho tem uma voz muito alta. O que eu tenho aqui? Uma pedra. Sim, mas não é qualquer pedra velha. Essa pedra eu encontrei lá na Lua. Meu pai vende pedras em pacotes de 5. Sim, obrigada, Fred. O senhor não precisa ir à Lua para ter uma. Precisa, se quiser, uma pedra da Lua. Avô Coelho, me diz, como o senhor foi até a Lua? Eu voei em um foguete. É um pouco pequeno. Esse é só um modelo. O foguete que eu fui era bem enorme. Vocês todos sabem contar até 5? Sim! Sim! 1, 2, 3, 4, 5! Excelente! Mas quando você vai para o espaço, você conta ao contrário. 5, 4, 3, 2, 1... E então você grita, decolar! O mais alto que você puder! Decolar! Não consegui ouvir nada! Decolar! E lá estava eu, voando no espaço. E então eu pousei lá na Lua! Era tão bonito lá em cima, eu fiquei sem palavras. Parece emocionante. Sabiam que vocês podem pular muito alto lá na Lua? Ah! Que altura? Na altura de uma casa. Por que o senhor pode pular tão alto na Lua? A atração gravitacional na Lua é menor. Ah, é? É isso aí. Você é bem espertinho, garoto. Edmund é muito esperto. Eu ficava um pouco solitário lá em cima com a Lua e as estrelas. E a parte mais emocionante foi... Qual foi a parte mais emocionante, avô Coelho? Não consegui ouvir! O que houve? Por que ele parou de falar? Puxa vida, o avô Coelho perdeu a voz. Vou ligar para o Dr. Urso Marrom. Doutor Urso Marrom falando. Olá, Doutor Urso Marrom. O avô Coelho perdeu a voz. E isso é uma coisa ruim? É, e ele está dando uma importante aula sobre foguetes espaciais para as crianças. Oh, nesse caso, eu vou direto para aí. Olá, avô Coelho. Ouvi dizer que o senhor perdeu sua voz. Diga, por favor. Eu vejo, sim, um caso muito sério de perda de voz, não é? Andou gritando demais, eu imagino. Vamos ver se um pouco de remédio o ajuda. Abra bem a boca. Tente dizer agora. Mais alto. Assim está melhor. Não é normal, mas está chegando lá. Agora, onde eu estava? O senhor ia contar para a gente a parte mais emocionante. Ah, é? A parte mais emocionante foi eu escrever uma canção. Vocês querem ouvir? Não, não obrigada. Sim, por favor. Eu levantei cedo e tudo que eu vi foi lua e estrela. Foi lua, estrela.
Acampamento de férias. A família da Peppa está de férias na van de acampar. Bom dia, meus amores. Bom dia, Papai Pig. Eu adoro acampar. Já que estamos no campo, eu acho que poderíamos passar o dia olhando a natureza. Boa ideia, Mamãe Pig. Vamos assistir a um programa de natureza. Uma das maravilhas da natureza, pássaros. Como é lindo. Passarinho. Nós não conseguimos ouvir a TV. Ah, Papai Pig, não adianta estar em um acampamento de férias e ficar só assistindo a televisão. Isso nós fazemos em casa. Bem pensado, Mamãe Pig. Tem muitos lugares divertidos que podemos visitar. Tem Árvore do Mundo. O que é Árvore do Mundo? Árvore do Mundo é uma grande floresta cheia de árvores. Puxa vida, parece bem chatinho. Ou tem a Cidade da Batata. O que é Cidade da Batata? É um passeio pelos campos de batata. No final, nós podemos provar as batatas. Parece interessante. Ou tem a Terra dos Patos. O que é a Terra dos Patos? É um rio largo, cheio de patos. Terra dos Patos! Vamos para a Terra dos Patos! A Peppa e o George adoram patos. Como vamos chegar à Terra dos Patos? A van de acampar pode nos guiar. Olá! Onde nós vamos hoje? Terra dos Patos, por favor. Siga a estrada à frente em linha reta. Vamos à Terra dos Patos na van de acampar. Bem-vindos à Terra dos Patos. Quantos ingressos vão querer? 2 adultos e 2 crianças. Aproveitem os patos. Onde estão os patos? Talvez estejam de férias. Vamos arrumar nosso piquenique. Os patos sempre aparecem... Quando fazemos o piquenique. A Peppa e o George adoram piqueniques. Olhem, são os patos. Pare, papai. Precisamos de pão para os patos. Está certo. Olá, senhora pata. Lá vem mais patos. Todos os seus irmãos e irmãs estão aqui. E lá vem mais patos. Vovó pata, vovó pato. Aqui estão todos os tios e tias. A última comida do nosso piquenique acabou. Patos, digam muito obrigado para o Papai Pig. Não tem de quê, amiguinhos. Eu adoro a Terra dos Patos. É hora de ir para casa. Gostaria de saber qual é o caminho mais curto para casa. Pode seguir em frente dentro do rio. Você tem certeza? Sim. Dirija para dentro do rio. Não podemos dirigir dentro do rio. Sim. Ela está falando bobagem. Por favor, aperte o botão azul. A van de acampar está indo para dentro do rio. Nosso carro de acampar se transformou em um barco. Eu não estava esperando por isso. Bem-vindos ao carro do futuro. Olha, lá está o vovô Cão. E o Danny também. Salve, salve, Papai Pig! Salve, salve! Navegando no rio, na van de acampar. Dirija para o próximo morro. Vocês chegaram ao seu destino. Estamos em casa! Obrigada pelas ótimas férias, senhora van de acampar. Ha, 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 não tem de quê. É muito bom sair de férias, mas o melhor mesmo é estar de volta em nossa casinha. Boa noite, meus lindinhos. Boa noite. Na praia. A Peppa e sua família vão à praia. A Peppa e o George adoram ir à praia. Mas quanta coisa! Cuidado para não esquecer nada quando formos embora. Barraca, bolsa,
toalhas, baldinhos e pais e uma bola. Ótimo, mas antes de irem brincar, precisam passar um pouco de filtro. O sol está muito quente, por isso a Peppa e o George precisam passar filtro solar. Crianças, vamos experimentar esta bola. Parece boa. Mas que bola bacana. George, você joga a bola que eu pego, tá bom? George, pega! Puxa, o George é muito pequeno para pegar a bola. Deixa pra lá, George. Você e a Peppa gostariam de ir nadar? Gostaria sim, papai. Então vamos botar suas boias. Prontinho. Está bacana com as suas boias, George. Agora eu. Ótimo. Agora podemos brincar na água. Viva! A água está fria. Está bem quentinha. Agora chega. Você que começou, papai. Bom, mas eu acho que agora chega. A Peppa e o George adoram a praia. Todos adoram a praia. Peppa, George, querem brincar com seus baldes e pais? Queremos, mamãe! Papai, papai! Podemos te enterrar na areia? Bem... Deixa, papai! Está bem. Oba! A Peppa e o George estão enterrando o papai na areia. Já está bom. Pronto. Agora ele não pode fugir. Minha cabeça está ficando quente. Podem me dar meu chapéu? Bem, se você pedir, por favor. Por favor, podem me dar meu chapéu? Sim, podemos, papai. Que bom. Eu acho que eu vou dormir um pouquinho. George, vamos fazer castelos? A Peppa e o George estão fazendo castelos de areia. Primeiro, enchemos os baldes de areia. Pronto. Viramos os baldes de cabeça para baixo e batemos. E levantamos os baldes. Já está pronto. Um castelo de areia. Tá pronto! Um outro castelo de areia. Peppa, George, vamos pra casa. E não esqueçam nada. Vamos ver se lembramos de tudo. Toalhas, bolsa, barraca e a nossa bola. Não falta nada. Acho que estamos esquecendo alguma coisa. É claro, esquecemos o chapéu. Papai! Esquecemos o papai! Ah, é! Esquecemos o papai! O quê? Papai! Quase esquecemos você! Mas o George se lembrou! Mas que bom que o George se lembrou de mim! Piscinas naturais. A Peppa e o George estão indo à praia com a vovó e o vovô. A Peppa e o George adoram a praia. Mas cadê a areia da praia? Nesta praia não tem areia, Peppa. Não tem? Mas eu e George queríamos fazer castelos de areia. A Peppa e o George adoram fazer castelos de areia. Ora, George, não fique triste. Tem muita coisa para se fazer nesta praia rochosa. Como o quê?
Quando a maré desce, ela forma piscinas de águas nas rochas. Elas se chamam piscinas naturais. E em cada piscina natural, o mar deixa uma coisa especial. Estou vendo alguma coisa brilhando. É uma moeda. Uau! Talvez seja um tesouro de pirata. Nós vamos juntar tudo o que acharmos. Isso! Podemos pôr no balde do George. Que surpresa pode ter nessa piscina? Essa piscina não tem nada de especial. Sempre tem alguma coisa, Peppa. Olha direito. É mesmo, vovô? Tem. E é um... Ai, Siri! O Siri está beliscando o dedo do vovô. Oh! Ai! Siri levado. Olha, George. O Siri está andando de lado. O George está fingindo que é um Siri. A Peppa também quer ser um Siri. Somos Siris levados. Belisca, belisca, belisca. Bisca, bisca, bisca. Socorro, tem dois Siris levados tentando me beliscar. Bisca, bisca, bisca. Somos Siris levados. Belisca, belisca, belisca. Show, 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 seus Siris levados. Voltem para as suas casas. Isso! Vamos procurar nas outras piscinas. O que foi que achou? Uma concha. Dá para ouvir o barulho do mar. Como assim, vovó? Ouvimos o mar quando botamos uma concha no ouvido. Uau! Consigo ouvir o mar. Adoro a minha concha. George, consegue achar uma concha também? Concha! Isso não é concha. A Peppa está certa. Não é uma concha. O George achou um fóssil. O que é um fóssil? Um fóssil é o resto de um animal que viveu há muito tempo, quando existia dinossauro. Dinossauro! Rar. Essas piscinas são tão divertidas. É, divertidas para nós. Mas não para este peixinho. Um peixe? Cadê? Oh. Coitadinho do peixe, ele está preso. Oh. O peixinho acabou de dizer para mim que ele quer muito voltar para o mar. Você pode usar o seu balde para salvar ele? Isso! A Peppa está salvando o peixinho com seu balde. Não se preocupe, senhor peixinho. Daqui a pouco vai estar com seus amigos. Tchauzinho, senhor peixe. Tchauzinho. Oh! Eu adoro piscina natural. A Cidade da Batata. A Peppa e sua família estão indo para a Cidade da Batata. O que é a Cidade da Batata, mamãe? É um parque temático, Peppa, onde a magia dos vegetais nunca acaba. Isso parece um pouco chatinho. Vai ser divertido. Cidade da Batata, aqui vamos nós. Chegamos. A família chegou ao campo de batatas. Essa é a Cidade da Batata? Bom, deve ser. E parece que escolhemos o dia certo para visitar. Não há multidões. Tem certeza de que esse é o lugar certo, Papai Pig? Para mim, isso parece apenas uma plantação. Com licença, é a Cidade da Batata? Não, aquela é a Cidade da Batata. Não é bem o que eu estava esperando. É fantástico! São quantos ingressos? Dois adultos e duas crianças, por favor, Dona Coelha. Movimentado, não é? Movimentado? Não, isso é calmo para a Cidade da Batata.
Tenha um ótimo dia. Os amigos da Peppa também vieram para a Cidade da Batata. Olá, pessoal. Olá, olá, Peppa. E esse é o próprio Senhor Batata. Bem-vindos à Cidade da Batata, onde a magia dos vegetais nunca acaba. Vejam como os vegetais crescem. Saibam como eles nos mantêm em forma e saudáveis. E sejam lançados ao espaço por um foguete de batata. A Peppa e seus amigos estão indo passear no foguete de batata. George também quer passear no foguete de batata. Você tem certeza, George? Parece um pouco alto. Papai Pig não gosta de alturas. Vamos logo, Papai Pig! Eu não vou embarcar. George é muito pequeno para ir sozinho. Ah, tudo bem. Faça isso rápido. Ah, isso é muito rápido! O George mudou de ideia. Puxa vida, George. Vem com a mamãe. Talvez eu deva sair também. Ligar, motor! Divirta-se, Papai Pig! Está parado. Que bom que acabou. Isso é genial! Isso foi divertido, não foi, papai? Ah, sim. Muito divertido. Mamãe, o que é isso? Dê a volta e coloque a cabeça pelo buraco. Agora o que acontece? Suzy, você parece um tomate. Olha, eu sou uma cenoura. É, sim. E eu sou uma abóbora. Bem-vindos ao Jardim do Dinossauro! Digam olá ao meu amigo dinossauro! E não fiquem assustados, eles não são reais. Mas esses são exatamente como eles teriam parecido andando juntos pela Terra! Não são, não. O quê? Os Triceratops viveram no período Cretáceo e o Estegossauro na Era Jurássica. Eles não andavam juntos. Como você sabe disso? Eu sou bem esperto. De qualquer forma, quem quer dar uma voltinha em um? Eu! Eu! Por que você tem um dinossauro na Cidade da Batata? É, porque dinossauros gostavam de comer batata? Não. De qualquer forma, crianças gostam de dinossauro. Dinossauro! Dinossauro! Girando, girando, todos para o carrossel balançador de vegetais, já! O carrossel balançador de vegetais. Eu gosto da Cidade da Batata porque ela ensina sobre os vegetais. Balança você e gira e gira. A Cidade da Batata, onde a magia dos vegetais nunca acaba. Da Chloe. A Peppa e sua família estão no caminho para visitar a prima Chloe. Eu adoro brincar com a minha prima grande, Chloe. Chloe! Ah, Chloe! Olá! Esses são os meus amigos Simon, o esquilo, e Belinda, o urso. Você pode me chamar de Sai. É um apelido de Simon. E eu sou Bi. Um apelido para Belinda. Eu sou a Peppa. Vamos chamar você de Pé. Ah, esse é meu irmão George. Vamos chamar você de Jor. Ah. Você não tinha falado pra gente que tinha primos bebês, Chloe? Eu não sou um bebê. Mas os dois são pequenos. Eu sou uma menina grande. O George é pequeno. Ah, por que não vamos todos jogar um jogo? Sim, vamos brincar de esconde-esconde. A gente não gosta dessas brincadeiras de bebês. Nós somos quase adultos. Que tal o jogo do sim, não? E como é o jogo do sim, não? Eu pergunto coisas e você responde. Diz pra gente como se joga esse jogo. Você não deve dizer sim ou não. Molezinha. Você quer jogar, então? Sim. Ah, você disse sim. Isso não é justo. O jogo ainda não começou. Bi, você está pronta? Sim. Ahá! Eu ganhei de novo.
A Peppa é muito boa em jogar o jogo, sim ou não? Eu posso fazer uma perguntinha pra você? É claro, Simon. Você não se importa que eu faça perguntinhas pra você? Negativo, Simon. Será que você vai responder algum sim ou não? De forma alguma. Ah, eu desisto. Como você sempre ganha esse jogo? Fácil. Eu apenas não falo sim ou não. Ah, eu venci. Você disse sim e não. Foi divertido. Vamos jogar outro jogo. Alguma vez jogaram sardinhas? O que é isso? Alguém se esconde e todos nós tentamos encontrar. Mas isso tá parecendo esconde-esconde. Mas quando você encontra a pessoa, você fica em silêncio e se esconde no mesmo lugar, até que todos estejam escondidos lá. Igual uma lata de sardinhas. Tudo bem, vamos tentar este. George, você se esconde primeiro. Um, dois, três. O George está procurando um lugar para se esconder. Nove, dez. Lá vamos nós. George, eu posso ver sua cauda enroscada. Ele está se escondendo com o George. Deixa-se, George. Assim vocês. Agora a Chloe deve se apertar com a Peppa e o George. Deixam-se. Aí estão todos vocês. Agora Belinda precisa se espremer muito. Mexam-se. Nós somos sardinhas em lata. Onde será que eles estão? Surpresa! Será que podemos parar de correr por aí? Sim. Vamos apenas relaxar um pouco. Relaxar? O que é isso? Sentamos próximos e conversamos sobre coisas. Eu gosto de falar. Blá, blá, blá. Vamos falar um pouquinho sobre música. Eu adoro muito música azul. Eu gosto de música vermelha. Eu gosto de música verde. E nós não gostamos nem um pouquinho de música infantil. Não, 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 não. Que música você curte mesmo? Eu gosto disso. É muito adulto. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Peppa, George, é hora de vocês irem pra casa agora. Vocês logo verão a Chloe de novo. Eu vou pra sua casa na próxima semana, Peppa. Nós podemos ir também. Vocês podem ir, mas nós estaremos jogando. Nós adoramos jogar com a Peppa e o George. Você pode se divertir brincando de jogos, mesmo quando você é quase um adulto. Neve. A Peppa e o George estão muito animados hoje. Está nevando lá fora. Mamãe, a gente pode ir brincar na neve? Sim, mas está muito frio lá fora. Então tem que se agasalhar. Viva! E não se esqueçam de botar o chapéu, o cachecol e as luvas. Está fazendo muito frio lá fora. A Peppa e o George têm que botar seus chapéus, seus cachecóis e suas luvas. Vem, George! A Peppa e o George estão deixando pegadas na neve. A Peppa e o George adoram deixar pegadas na neve. Puxa! Não tem graça nenhuma. George, vamos brincar de bola de neve? A Peppa fez uma bola de neve. A Peppa e o George estão se divertindo muito. George, volte aqui, seu porquinho. Ah!
Puxa, acho que esse jogo está ficando um pouco violento demais. Me desculpe, George. George, vamos fazer um boneco de neve. A Peppa e o George estão fazendo um boneco de neve. Primeiro, eles fazem o corpo. George, esse é o corpo do boneco. Agora, eles fazem a cabeça do boneco de neve. Agora, ele precisa de braços, olhos e uma boca. O George achou uns gravetos para os braços do boneco de neve. A Peppa achou umas pedras para os olhos e a boca do boneco de neve. Esse é o rosto dele. Agora o boneco precisa de um nariz. A Peppa pegou uma cenoura para fazer o nariz do boneco de neve. O boneco de neve parece bastante feliz, mas talvez ele esteja com frio. O boneco tem que ter roupas para ficar quentinho. O George achou umas roupas para manter o boneco de neve aquecido. O boneco de neve está usando chapéu, cachecol e luvas. Mamãe, papai, venham ver! A mamãe está usando seu chapéu, seu cachecol e suas luvas. Este é o melhor e mais bonito boneco de neve que eu já vi. O papai parece estar com muito frio. Ele não está usando seu chapéu, seu cachecol e suas luvas. Papai, por que você não está usando seu chapéu, seu cachecol e suas luvas? Eu não sei onde estão. Não consigo achar em lugar algum. Eu acho que sei onde estão o chapéu, o cachecol e as luvas do papai. O chapéu, o cachecol e as luvas do papai estão no boneco de neve. A festa de despedida da Madame Gazela. É hora de ir para casa na escolinha da Peppa. Crianças, semana que vem não haverá nada na escolinha. Por que, Madame Gazela? Eu estou indo embora. Oh. Adeus, crianças! Adeus, Madame Gazela! A Peppa e o George vieram da escolinha para casa. Mamãe, não haverá mais escolinha. Como assim, Peppa? A Madame Gazela está indo embora, mamãe. Eu acredito que ela tenha ensinado por um longo tempo. Madame Gazela ensinou todas as mamães e os papais quando eles eram crianças. Madame Gazela me ensinou tudo o que eu sei. Quem consegue contar até três? Um, dois, três. Pensando nisso, Madame Gazela deve ser muito velha. E é provavelmente por isso que ela decidiu parar de ensinar. Já sei. Devíamos dar uma festa de despedida para Madame Gazela. Parece legal. É o dia da festa de despedida da Madame Gazela. Todos vieram para ajudar. Pedro, você fica do lado de fora e nos diz quando a Madame Gazela estiver vindo para cá. Por quê? Nós não queremos que a Madame Gazela nos pegue arrumando a festa dela. Senão vai estragar a surpresa. Tudo bem. Acho que eu convidei todo mundo. E quanto aos velhos amigos da Madame Gazela? Ela não era de um grupo de música? Isso mesmo! Ela tocava guitarra com as gazelas do rock. Alô? Gazelas do rock? Olá, a Madame Gazela está saindo da escolinha. A Gigi saindo? Que triste! Nós estamos fazendo uma festa! Uma festa? Que divertido! Nós estaremos lá! Bom, todos estão vindo. Agora vamos fazer a comida da festa. Essa é a cozinha da escolinha. Todos estão ajudando com a comida da festa. A Emily e a Wendy estão decorando os cupcakes. Vou fazer a cobertura. E eu vou jogar o granulado em cima. A Peppa e o George estão fazendo gelatina. Gelatina trêmula. Treme, treme, treme. Pedro está do lado de fora, mantendo a guarda. Aí vem Madame Gazela. A Madame Gazela está vindo. Ainda não estamos prontos. Não deixe ela entrar, Pedro. Tudo bem. Olá, Pedro.
Está adiantado para a escolinha. Sim. Não vá lá dentro. Por que não? Madame Gazela, está um belo dia aqui fora, não está? É, sim, Pedro. Eu posso entrar agora? Ah, não. É, contra a lei. Sobre o que está falando, Pedro? Nós estamos prontos. Você pode entrar agora. Surpresa! É uma boa companheira. Ninguém pode negar. Vinha! Aqui está um presente pra você. É um belo relógio antigo. É feito de plástico sólido. Obrigada, mas por que tem uma festa pra mim? Todos nós queremos agradecer por ser a melhor professora do mundo. Então, nós fizemos uma festa de despedida pra você. Porque a senhora está indo embora para sempre. Não vou embora pra sempre. Mas a senhora disse que não teria mais escolinha para a gente. Ah, Peppa! O que eu disse foi, sem escolinha na próxima semana, eu vou sair de férias! Eu vou ensinar por muitos e muitos anos. Quem mais poderia ser o professor? Ninguém! Eu estou muito feliz porque a Madame Gazela não vai embora. Sim, eu não consigo pensar em melhor motivo para a festa. E toda festa precisa de música! Ho, ho! As gazelas do rock! Olá, Gigi! Ainda tem a sua guitarra? É claro! Vamos soltar o rock! Sol, mar e neve! É hora de dormir para Peppa e o George. Atenção! Amanhã nós vamos fazer uma viagem de ônibus até a praia. Podemos fazer um castelo de areia. Eu quero dar um mergulho. Eu também. A previsão do tempo está dizendo que vai fazer sol. Boa noite, Peppa. Boa noite, George. Está começando a nevar. Está de manhã. Yuppie! Está sol. Muita neve caiu durante a noite. Neve, papai! Neve, papai! Neve! Nós ainda vamos ao litoral, papai, não vamos? Bem, então vamos ver quanta neve tem. Onde papai foi? É um boneco de neve que anda! Estou com frio. É um boneco de neve que anda e fala! Na verdade, é só o papai. Pobre papai, vamos aquecê-lo. Mamãe Pig e Peppa George estão aquecendo o papai Pig, esfregando ele com toalhas. Assim está melhor. Agora nós podemos ir à praia, mamãe. Mas e quanto à neve? Eu acho que o ônibus não vai circular hoje. O ônibus da Dona Coelha está chegando na casa da Peppa. Minha nossa! Como você conseguiu passar por toda essa neve? Com o grande removedor de neve. O removedor de neve empurra a neve para fora do caminho. Olá, pessoal! Olá, Peppa! Todos os amigos da Peppa estão indo para a praia também. Próxima parada, praia! O Senhor Touro e seus amigos estão jogando cascalho na estrada para derreter a neve. Olá, Senhor Touro. Olá, Dona Coelha. Isso nos levou a noite toda, mas a estrada está limpa por todo o caminho até a praia. Isso é bom. Nós estamos indo para a praia. Gostaria de vir junto? Não, obrigado, Dona Coelha. Temos mais cascalhos para colocar nas estradas. Tchau, Senhor Touro. Tchau. Tenha um ótimo dia na praia. Vamos passar o dia na praia e brincar. Castelo de areia, muito sol e mar. Vamos passar o dia na praia e brincar. Sorvete, onda, areia e mar. Aqui estamos nós na praia. A praia está coberta de neve. Esse mar parece frio. Eu estava ansiosa para dar um mergulho. Você ainda pode? O mar não está congelado. Vamos lá, meninas. O que estão esperando? Eu não posso.
posso nadar porque torci meu tornozelo. E eu acho que posso ter uma tosse. Venha, mamãe Pig, o mar está ótimo. Tem certeza de que está ótimo? É claro, o mar está maravilhoso hoje. Então tudo bem. A mamãe Pig vai dar um mergulho. Está frio aí, mamãe? Está um pouquinho frio. Sempre fica frio quando você acaba de entrar. Se continuar se mexendo, vai aquecer. Tá bom, vou continuar me mexendo. Mamãe Pig saiu do mar. Nós vamos secar você. A Peppa, o George e o Papai Pig aquecem a mamãe esfregando ela com toalhas. Ah, assim está melhor. Você vai dar um mergulho, Papai Pig? Hoje, talvez não. Quem quer um sorvete? Todos gostam de sorvete na praia. Eu queria fazer um castelo de areia, mas não vai dar porque a praia está coberta de neve. Podemos fazer um castelo de neve. Primeiro, enchemos os baldes com neve. Viramos o balde de cabeça para baixo, damos uma batidinha nele e... Alakazam! Um castelo de neve! Castelo de neve! Eu adoro praia! Eu adoro a neve! Eu adoro muito a praia e a neve! A burrinha Delfine. Alô? Papai Pig falando. Monsieur Pig, comment allez-vous? O telefone está estranho. Quel temps fait-il en Grande-Bretagne? Você viu? O telefone está falando bobagem. Olá, comment allez-vous? Allô, monsieur. J'espère que madame ça va très bien. Oui. Pois que moi... Au revoir. Era o Monsenhor Burro. Ele estava falando francês. Ah, foi o que eu pensei. Mamãe, o que o Monsenhor Burro falou para a senhora? Ele perguntou se a pequena Delfine pode vir nos visitar. Ah, que bom. A Delfine é uma amiga muito especial da Peppa. Ela é da França. Delfine está vindo para praticar o português com a gente. Viva! É melhor nos apressarmos. O trem do Delfine está chegando a qualquer minuto. Última parada. Saiam todos. Esse é o trem da Delfine. Delfine! Bonjour. A Delfine disse olá em francês. Bonjour. Bonjour. Bonjour, senhor burro. Puxa vida! Essa mala enorme é para a Delfine? Sim! A Delfine trouxe algumas coisinhas para a sua visita. Coisas que você não tem por aqui. Queijo, pão, tomates, água... Au revoir, Delfine! Eu voltarei para buscar você amanhã à noite. Onde devo colocar a bagagem da Delfine? No meu quarto, na parte de cima da nossa casa. Essa bagagem é para ficar uma noite? Oh, oui. Isso é porque eu arrumei uma pequena mala. Agora, Delfine está aqui para praticar o português, então nós temos todos que ajudá-la. Sim, mamãe. Primeiro, eu tenho que pedir desculpa. Eu não falo português muito bem. Você não fala tão mal assim. É muita gentileza, senhor Pig. Mas eu posso fazer uma pergunta sobre como falar português? É claro. Eu sou perito em falar. Vá em frente. Em português, os verbos definitivos têm sua conjugação na primeira pessoa do singular? Oui ou não? Na verdade, é muito tarde. Nós temos que preparar a cama para Delfine. Mamãe, mamãe, a Delfine pode dormir na minha cama com um travesseiro para cada lado? Ótima ideia, Peppa. A Peppa e a Delfine estão dormindo uma para cada lado na mesma cama. Agora, crianças, tentem dormir. Vocês vão ter um dia agitado amanhã. A Delfine vai visitar a escola de vocês. Legal! Dormez bien. Dormez bien é durma bem em francês. Eu não estou com nenhum sono. Vamos cantar uma canção para a gente ficar com sono? Sim. Polegares, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam, eles se saúdam. Bonita canção francesa da Delfine que fez todos dormirem.
A Delfine veio visitar a escolinha da Peppa. Madame Gazela, essa é minha amiga francesa. Ela é a Delfine. Bonjour. Ah, bonjour, Delfine. Delfine cantou uma bonita canção francesa na noite passada. Podemos ensinar uma canção pra ela? Que tal a canção Bing Bong? Sim, cante para mim a canção Bing Bong. Isso seria bom para o meu português. Tudo bem. Tocando violão e cantando a canção com um bim e um bom e um bim. Bong, bim, bum, bim, bong, bing, bing, bong, bing, bong, bing, bong, bing, bong. Aprender essa canção. Bing, bong, bingo, bongo e bu. Voando de férias. A Peppa e o George vão sair nas férias. Eles estão arrumando suas malas. Vocês não podem levar tudo. Mas nós precisamos levar todos os nossos brinquedos, papai. Oh, só podem levar os mais importantes. Tudo bem. Eu vou levar o Ted. E o George pode levar... Dinossauro. A Mamãe Pig está fazendo uma grande mala para as férias. Nossa, está levando muita coisa, Mamãe Pig. Nós precisamos disso tudo? Sim, isso tudo é muito importante. Tudo bem. Oh, oh. Oh. É a Suzy. Olá, Peppa. Quer brincar hoje? Eu não posso brincar hoje, Suzy. Eu vou sair de férias. Oh, aonde vocês vão? Eu não sei. Em algum lugar onde tenha férias. Isso parece muito bom. Ah, vovô e vovó. Por que vocês estão aqui? Nós estamos aqui pela peixinha Gold. Vamos cuidar dela enquanto estão de férias. Aqui está a Gold. Só não alimente ela demais, vovó. Tudo bem, Peppa. É o Senhor Touro em seu táxi. Ele vai levar a Peppa e sua família para o aeroporto. Olá, Papai Pig. Deixa que eu levo a mala para você. Está pesada! Tem certeza de que precisam de tudo que está aqui? Sim, tudo é muito importante. Tchau! Tchau! Tchau, tchau! Esse é o aeroporto. Então, adeus! Tenham ótimas férias! Passagens, por favor. Aqui estão. Alguma bagagem? Sim. Eu receio que esta esteja um pouco pesada. Não se preocupe. É só colocar na balança. Oh. Ah. Alguma coisa valiosa nela? Não. Nada mais? Sim. Podem levar as malas pequenas no avião com vocês. Apenas entrem na fila logo ali. Essa é a máquina de raio-x. O que é isso, papai? Essa é a máquina que vê dentro das coisas. Coloque suas malas aqui, por favor. Olha, é minha mala com o Ted dentro. Dinossauro. Isso é mágica. Esse é o avião que vai levar a Peppa e sua família de férias. Avião! Iô! O George adora aviões. Bem-vindos a bordo. Esperamos que vocês aproveitem o seu voo com a gente hoje. Eu posso sentar perto da janela? É claro, Peppa. Sim, George, você também pode sentar perto da janela. Aqui é o capitão de emergência falando. Estão todos prontos? Sim, capitão de emergência! Então vamos lá! Olha, Ted! Estamos voando! O que você consegue ver fora da janela, Peppa? Está tudo nublado e chuvoso! Ah! Agora está
Isso porque nós estamos acima das nuvens. O avião está voando mais e mais alto. Ah! Vamos voar para o sol! Não, mas nós vamos para um lugar bem ensolarado. Voando alto no avião, acima das nuvens de algodão. Voando alto no céu azul, voando alto de norte a sul. A Peppa e sua família estão voando pelo céu a caminho das férias ensolaradas. Fazendo compras. A Peppa e o George vão fazer compras. A Peppa e o George gostam de fazer compras. O George adora sentar no carrinho. E a Peppa também. Papai, posso sentar no carrinho também? Você é muito grande para sentar no carrinho, Peppa. Mas pode ajudar nas compras. Que legal! Temos quatro coisas na lista. Tomate, espaguete, cebola e fruta. Vou achar tudo! Por aqui! A Peppa e o George adoram fazer compras. Peppa, primeiro os tomates. Estou vendo, estou vendo! Aqui os tomates, mamãe. Muito bem, Peppa. Um, dois, três, quatro. Agora ponha eles no carrinho. Eu achei os tomates! Muito bem, Peppa. Tomate, eu já posso riscar da lista. Qual é o próximo item? Espaguete! Espaguete! Isso mesmo, George, mas o nome é espaguete. Espaguete! Espaguete é a comida preferida da Peppa e do George. Onde será que está o espaguete? Eu já achei! Por aqui! Espaguete! Olha aqui, mamãe! Espaguete! Muito bem, Peppa. Vamos botar ele no carrinho. Tá bom, mamãe. Espaguete! George, o nome é espaguete. Espaguete! Qual o próximo item da lista? Bala! Bala não está na lista, Peppa. Já tem muita bala em casa, Peppa. Adivinhe de novo. Eu não consigo me lembrar. Você se lembra, George? Dinossauro! Dinossauro? George, não tem dinossauro no supermercado. Não, George. O próximo item da lista é cebola. Cebola! Agora eu lembrei. Está aqui. Muito bem. Uma, duas, três, quatro. Cebolas! Muito bem. A lista já está quase acabando. Ainda falta mais uma coisa. Uma planta? Isso está na lista? Não, George. O último item da lista é fruta. Deixa pra lá, George. Pode escolher a fruta. Onde estão as frutas? Estão ali! Tem maçã, laranja e banana. E uma melancia muito grande. Que frutas vamos comprar, George? Maçã? Laranja? Banana? Uma melancia! Este é o caixa onde se paga pelas compras. Tomates, espaguete, cebolas, melancia, bolo de chocolate. Bolo de chocolate? Bolo de chocolate? Isso estava na lista. Peppa, você botou o bolo de chocolate no carrinho? Não, mamãe. George, foi você que botou o bolo de chocolate no carrinho? Não. Bom, eu não botei ele aí. Então, quem foi? Ah, eu achei que era pra sobremesa. Ora, papai. Papai levado. Desculpe, mas ele parecia tão delicioso. Parece mesmo gostoso.
Ah, vamos fingir que está na lista. Bolo de chocolate! Oba! A filmadora do papai. Senhor Zebra, o carteiro, está entregando um pacote na casa da Peppa. Um pacote para você, Senhor Pig. Muito obrigado, Senhor Zebra. Adeus! Olhem, recebi um pacote pelo correio. Alguém adivinha o que tem aqui? Dinossauro! Oh, George! Você sempre fala dinossauro pra tudo! Esse pacote é muito pequeno para ter um dinossauro. Acho que é um novo brinquedo. É quase isso. Eu sei o que é. É uma filmadora, o novo brinquedo do papai. Isso mesmo! É uma filmadora, viram? Podemos fazer filmes com ela e depois assistir na TV. Posso ser a primeira a usar, papai? É meio difícil para uma criança usar. Até eu vou ter que ler as instruções. É um pouco mais difícil do que eu pensei. A mamãe da Suzy também tem uma filmadora. Ela liga a filmadora dela, sim. Oh, muito bem, Peppa. Obrigado pela aquisição da filmadora 3000. Ela está pronta para gravar seu primeiro filme. Tem jeito de desligar essa voz? Eu não sei bem. Obrigado pela aquisição da filmadora 3000. Na filmadora da mãe da Suzy, é só apertar esse botão para parar de falar. Obrigado pela aquisição. Agora parou de falar. Muito bem, Peppa. O que devo filmar primeiro? Me filma! Está bem, Peppa. Olá, eu sou a Peppa. Vamos lá, pessoal. Olá, eu sou a Peppa. De novo. Tá bem. Olá, eu sou a Peppa. De novo. Que tal filmarmos uma outra coisa? Já sei. O papai sai da sala e nós fazemos um filme pra ele. Vai pra lá, papai. O papai tem que esperar na cozinha enquanto a mamãe, a Peppa e o George fazem um filme secreto. Não vale espiar, papai. Nós temos que fazer uma coisa. George, você quer ser o primeiro? Estão prontos? Será que eu já posso ver o filme? Acabamos! Agora você pode vir. O George fez um filme e a Peppa também. Então vamos ver o filme do George. Dinossauro! O George está fingindo que é um dinossauro. Mas que medo enorme desse dinossauro! Puxa, o George ficou com medo. Não fique com medo, George. Não é um dinossauro de verdade na TV. É você. Dinossauro. Agora vamos ver o filme da Peppa. Ho, ho, ho. Bom, quem será esse aí? Eu sou o papai. Ho, ho, ho. Já sei. Minha barriga é muito grande, porque eu como muito biscoito. A minha barriga não é grande, mas eu gosto de biscoito mesmo. E quanto mais come, maior fica a sua barriga. Está bem, e agora? Este é meu lindo irmãozinho George. Esta é minha mamãe e esta sou eu. E este é o papai de verdade. O papai pendura uma foto.
A mamãe e o papai têm uma foto nova da Peppa e do George. Devíamos pendurar esta linda foto na parede. Deixe comigo. Eu sou perito nessas coisas de casa. Tem certeza que consegue? É claro. É só botar um prego na parede para pendurar a foto. Muito bem. Eu vou sair para visitar a vovó e o vovô. Até mais tarde. E não façam bagunça. Bagunça. Adeus. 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 Papai, podemos ajudar a pendurar a foto? Podem olhar para aprender como é que se faz. Primeiro, preciso de uma fita métrica. E um lápis. Aqui é que eu vou botar o prego. Não quebre a parede, papai. Preciso de um martelo e um prego. Para trás, crianças, e observe o meu trabalho. O papai vai pregar o prego na parede. Não quebre a parede, papai. Não seja boba, Peppa. Fácil, fácil. Oh, não era para isso acontecer. O papai fez uma grande fenda na parede. Oh, papai! Quebrou a parede! É só uma fendazinha. A foto vai cobrir. Pronto. Ainda estou vendo a fenda, papai. Sim. Eu vou tirar o prego e preencher a fenda. Não faz bagunça, papai. Não seja boba, Peppa. Está saindo. Ah, papai. Agora quebrou mesmo a parede. Acha que a mamãe vai notar? É, eu acho que ela vai notar, sim. Depressa, George! O que eles estão fazendo? Papai, estamos te vendo! O papai tem que consertar a parede antes da mamãe voltar. Tijolo, por favor. Primeiro, o papai enche o buraco com os tijolos. Pronto. Depois o papai coloca reboco nos tijolos. Fácil, fácil. Agora o papai pinta a parede. Está novinha. A parede foi consertada. Mas olhem só que bagunça eles fizeram. Minha nossa. É melhor arrumar isso antes da mamãe chegar. Primeiro, o papai dá um banho na Peppa e no George. Depois, a Peppa passa o aspirador no chão. E o papai arruma as ferramentas. A mamãe! A mamãe chegou. Mamãe! A mamãe chegou! Vamos, finjam que nada aconteceu. Olá. Olá! O que vocês fizeram? Nada. É, estou vendo que não fizeram nada. Eu achei que fosse pendurar a foto. No meio de toda a confusão, o papai esqueceu de pendurar a foto. Ora, não sou perita, mas acho que deve ser fácil. Pronto. É, pareceu bem fácil, mamãe. Mas quando você fez, papai, pareceu bem difícil. Shh, Peppa, não conte a ninguém. A casa de férias. A Peppa e sua família estão voando para outro país, para as férias. Esperamos que vocês gostem do voo. Por favor, apertem os cintos. Aqui é o capitão de emergência falando. Estamos prestes a pousar na Itália. Oh, Itália? Isso parece bom. O avião pousou. Viva! Poxa vida, a Peppa deixou o Ted no avião.
Precisamos de um carro que nos leve para nossa casa de férias. Aqui é o lugar que aluga carros. Olá. Buongiorno. Como posso aiutar em uma così bella, senhora? Na Itália, as pessoas falam italiano. Nós precisamos de um carro. Não capisco. Deixe isso comigo. Eu sou perito em falar. Nós queremos um carro. O ovo? Ovo não. Um carro. Não. Nada de flores. Não. Ah, alto! Bri, bri, bibi. Muito bom, George. Que mala pesada! Oh. Tem certeza de que precisamos de tudo isso, Mamãe Pig? Sim. Tudo isso é muito importante. Será que nós vamos nos perder como sempre acontece? Não, Peppa. O GPS vai nos dizer o caminho. Bem-vindo ao Auto del Futuro. Na Itália, o GPS fala italiano. Proseguire sulla strada. Talvez a gente não precise do GPS. Vamos por esse caminho. Não se esqueça, Papai Pig. Esse é outro país e eles podem dirigir diferente por aqui. Dirigir é dirigir, Mamãe Pig. Não pode ser tão diferente. Siamo porco! Dirigir na Itália é muito diferente de dirigir em casa. Olá! Sim, estamos de férias. Papai, por que estão buzinando para a gente? Eu espero que estejam dizendo olá. Nós podemos dar olá de volta? É claro que podemos. Olá! Todo mundo é tão amigável aqui. A Peppa e sua família estão a caminho da casa de férias. Ah, estamos quase lá. É, eu até consigo me sentir relaxada, Papai Pig. O Ted! Eu deixei o Ted lá no avião! O quê? Nós temos que voltar para pegar o Ted. Puxa vida, é um policial. Olá, oficial. Eu não sei o que eu estou fazendo de errado, mas eu prometo que não faço de novo. Bom dia. Estou trazendo este jovem urso. Ele foi deixado no avião. Ah, obrigada. Ted! Tenham ótimas férias. Chegamos! A Peppa e sua família chegaram à sua casa de férias. Que peso! O que você tem em sua mala, Mamãe Pig? Todas as coisas importantes para as nossas férias. Uma linda planta, nosso computador, alimentos enlatados, bolsas de água quente, algumas roupas de frio, no caso de ficar um pouco frio, e o telefone. Vamos ligar para a vovó e o vovô. A vovó e o vovô Pig estão cuidando da peixinha Gold enquanto a Peppa está de férias. Não já alimentamos a Gold o bastante? Eu vou alimentá-la um pouco mais. Alô? Olá, vovó Pig. Eu posso falar com a Gold, por favor? É a Peppa, para você. Eu sinto sua falta também, Gold. Esse foi um longo dia. Agora é hora de dormir. Boa noite, meus pequenos amores. A Peppa e o George dormiram profundo em sua casa de férias. Acampando. A Peppa e sua família vão acampar. Eu adoro acampar. Chegamos! Viva! Peppa, George, esta é a minha tenda desde que eu era garoto. Papai, como nós vamos fazer isso virar uma tenda? Não se preocupe, Peppa. Eu sou perito em acampar. Mamãe, põe a tenda nas estacas. Isso! Fácil, fácil. Oh. Papai, e esses pinos? É claro! Eu esqueci dos pinos. Os pinos sustentam a tenda. Pronto. A tenda é muito pequenininha. Era grande para mim quando eu era pequena. Mas agora parece pequena para nós. Isso porque você cresceu um pouco desde que era garoto, papai.
E a sua barriga cresceu ainda mais. Falando nisso, já está na hora de prepararmos o jantar. Sim, sim! Antes, temos que pegar gravetos para fazer o fogo. A Peppa e o George estão ajudando o papai a pegar gravetos para fazer a fogueira. George, eu pego os gravetos e você carrega. Pegar gravetos é divertido. Ótimo, agora já chega. Que fogueira esplêndida teremos. Agora vou acender. Tome os fósforos. Não precisamos de fósforos. Papai, como vai acender sem fósforos? Eu vou acender do jeito antigo, Peppa. Esfregando dois gravetos desta maneira. O papai está esfregando os dois gravetos para acender a fogueira. Cadê o fogo, papai? Já está quase. Viva! Que bom. Fácil, fácil. Agora vamos esquentar a sopa de tomate. Ah, ouçam os sons da natureza. Que som é esse, papai? São os grilos criquilando, Peppa. E esse agora? É uma coruja. Olhem, está ali. Uau! E que barulho é esse? Esse eu não sei. É a barriga do papai. O ronco da minha barriga é um dos melhores sons da natureza. Porque é hora de comer. Adoro sopa de tomate. Eu também. Este é mais um dos sons da natureza que o papai faz. O quê? Vamos, crianças, para a tenda. Vamos dormir. Nós não vamos caber nela. Ela é muito pequena. Vai dar, sim. Pode entrar. Chegue mais para dentro, mamãe. Papai, você é grande demais para a tenda. Deixa para lá. Eu prefiro mesmo dormir aqui fora. Boa noite, papai. Boa noite, papai. Noite, noite. Boa noite para todos. A mamãe, a Peppa e o George estão dormindo na tenda. O papai está dormindo fora, debaixo das estrelas. Ah, adoro acampar. Dormir a céu aberto, com as estrelas lá em cima. Eu acho que não foi uma ideia tão boa assim. É de manhã. Papai! Estava uma delícia dentro da tenda. Ah, cadê o papai? O papai foi embora. Coitado do papai. Ele deve ter ficado molhado e com frio. Agora onde ele está? Que som é esse? Parece alguém roncando. Oi, papai! Ah, o quê? Papai está salvo! É claro que sim. Eu sou perito em acampar. Eu dormi no carro. Papai bobinho. Eu adoro acampar.